tem 13 processos, 48.500, 17.25, 2012, 52. Recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Serra do Japi, S.A., em face do AI 37 de 2012, da SFF, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de inadimplência no envio do BMP. Diretor relator, Dr. José Jurosa. Em 12 de março de 2012, a SFF realizou fiscalização na transmissora IE-JAPI com o objetivo de verificar o cumprimento do manual de contabilidade, no que se refere ao envio do balancete mensal padronizado durante o período de abril de 2009 a novembro de 2011. Em tal fiscalização, foi constatada uma não conformidade relativa à inadimplência de dois BMPs. O BMP de competência setembro de 2010, enviado 27 dias após a data limite, e o BMP de competência fevereiro de 2011, que não havia sido enviado. Tal constatação foi apresentada ao agente por meio do termo de notificação 62. Na oportunidade, foi determinado que a empresa apresentasse de imediato os BMP mencionados como irregulares ou a comprovação de que tais documentos foram encaminhados. Mediante carta, a EJAPI encaminhou resposta referindo-se ao termo de notificação, no qual destacou que, em um universo de 32 BMP, apenas dois tiveram algum equívoco. Ressaltou que a empresa nunca deixou de entregar os balancetes de dois meses consecutivos. Considerou que não houve prejuízo à atividade de fiscalização e buscou demonstrar que a intempestividade no envio de um BMP decorreu de um problema no sistema duto anel. Assim, a empresa solicitou arquivamento do termo de notificação, sendo que, na hipótese de indeferimento desse pleito, foi requerida a conversão da penalidade de multa em advertência. Diante da manifestação da empresa, a SFF lavrou o auto de infração número 37/2012, aplicando multa de R$ 31.100, correspondente a 0,1426% do faturamento anual da transmissora. Por meio de carta sem número, a EJAPI interpôs recurso administrativo contra o auto de infração, tendo a área de fiscalização em seu juízo de consideração negado o provimento. Na 25ª sessão de sorteio público de 2012, realizada em 6 de 2012, o processo foi distribuído ao diretor Edivaldo Santana. Em 16/7, a SAF informou que a EJAPI havia efetuado o pagamento estabelecido e que levou a área de fiscalização a emitir o termo de encerramento em julho de 2012. Com o término do mandato do diretor de volta, a Secretaria-Geral solicitou à SFF a apresentação do pedido de restituição do diretor-relator de modo a dar prosseguimento à análise do recurso contra o auto de infração. Na ocasião, a SFF identificou um equívoco cometido na emissão do termo de encerramento desse processo, motivo pelo qual promoveu o seu desarquivamento. E por meio do memorando 149, de 29 de janeiro de 2014, formalizou a SGE o pedido de restituição do processo. Em 3 de fevereiro, esse processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de recurso interposto em face do auto de infração 37 de 2012. A multa foi aplicada em decorrência da inadimplência do envio do BMP. A não conformidade aqui ficou bem caracterizada no curso do processo, enquadrado no artigo 6º, inciso 7º da resolução 63. Portanto, a Procuradoria opina pela manutenção da penalidade em função da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Preliminarmente, verifica-se que a EJAPI foi notificada pelo AI em 9/5/2012 e o recurso foi interposto tempestivamente em 17/5. O AI se deu em razão do envio intempestivo de dois BMP. Um BMP de setembro de 2010, encaminhado antes da emissão do TN, porém fora do prazo estabelecido no manual de contabilidade, ou seja, um atraso de 27 dias. Já o BMP de competência de fevereiro, em que se pese ter ocorrido uma tentativa de envio tempestivo em 27/4, não tinha sido recepcionado pela SFF quando a emissão do TN. Segundo a área de fiscalização, somente a emissão do TN, após a emissão do TN, a empresa iniciou tratativa para resolver o problema. Conforme apresentado na exposição de motivo do AI, o fato de ter sido regularizado a situação após a fase de notificação não descaracteriza a infração cometida de envio intempestivo de 2 BMP. Dessa forma, a SFF aplicou multa com amparo no inciso 6º do artigo, no inciso 7º do artigo 6º da 63.
Ademais, a área de fiscalização argumentou que a penalidade multa aplicada não pôde ser convertida em advertência em virtude do entendimento que as consequências da infração cometida não são de pequeno potencial ofensivo, o que afasta a incidência do disposto do artigo 8º da 63. A ERJAPI solicitou a anulação do AI sob o argumento de que restaria caracterizada a ausência de motivação fundamentada para a aplicação da penalidade, dada a alegada insuficiência de elementos na exposição de motivo apresentada pela SFF. Não ficou demonstrado que a conduta da autuada resultou em ônus à administração pública. Terceiro, o atraso na entrega de um dos BMP teria sido causado por erro no sistema da ANEEL. E, quarto, a análise da situação da empresa por parte de fiscalização não ficou prejudicada em razão de dois BMP enviados intempestivamente não serem competência consecutiva. De forma subsidiária, a EJAPI ponderou que a hipótese de não ser acolhida a manifestação acerca da anulação do AI, a penalidade fosse convertida em advertência nos termos do artigo 8º da resolução 63. Por fim, em caso de manutenção da penalidade de multa, pleiteou a empresa que tivesse revisão da dosimetria da pena aplicada sob alegação que não teriam sido adequadamente observados os quesitos previstos na resolução 63. Da análise do elemento trazido pela EJAPI em seu recurso, verifica-se inicialmente que a empresa reconhece que o envio do BMP competente em setembro de 2010 foi enviado com atraso de 27 dias, embora classifique esse atraso como quase que insignificante. Ademais, a empresa destaca que o envio tempestivo do BMP competente de outubro de 2010 teria um condono de eliminar a possibilidade de prejuízo da atividade de fiscalização. No ponto, não merece prosperar o argumento de que a entrega do BMP do mês subsequente é suficiente para eliminar o eventual prejuízo decorrendo do atraso do envio do BMP do mês anterior, pois se fosse válida essa premissa, o BMP não precisaria ser um relatório mensal, ou seja, a obrigação estabelecida pelo regulador seria de envio com periodicidade bimestral. Além disso, dado que a periodicidade do envio é mensal, o atraso de 27 dias não pode ser classificado como irrelevante. Em relação ao BMP do competente de fevereiro, ficou demonstrado que a EJAPI, de fato, fez uma tentativa de envio desse documento, em 27/4. Envio esse que, se tivesse sido realizado com sucesso, seria tempestivo. Entretanto, nessa tentativa, o sistema da ANEEL emitiu um recibo de transmissão de dados que atesta erro de processamento, ou seja, que não houve êxito no envio do arquivo eletrônico. Somente após notificação, em março de 2012, um representante da EJAPI encaminhou um e-mail para a ANEEL solicitando esclarecimento a respeito de como proceder ao novo envio. Dada a situação, não é adequado classificar como mera tentativa de envio do BMP de competência em fevereiro de 2011, com uma ação que ateste o cumprimento da obrigação da empresa. Por outro lado, mostra-se pertinente o critério que a SFE adotou na definição do valor de multa, qual seja, considerar a tentativa de envio do BMP para conferir o enquadramento de envio tempestivo dentro do prazo, apesar da EJAPI na manifestação ATN não ter efetivamente apresentado o BMP. Quanto à alegação da EJAPI de que o AI, além de não demonstrar o prejuízo da administração pública, carece de modificação fundamentada, cabe destacar que esse AI assemelha-se a todos os outros atos emitidos pela SFF relativo ao envio de BMPs, motivo pelo qual não se verifica que a área de fiscalização tenha observado algum ponto que justificaria a anulação do AI. Trata-se de um tema bastante conhecido e de amplo domínio da SFL e desse colegiado. No que tange ao pleito subsidiado na conversão da penalidade de multa em advertência, é devido ressaltar que o entendimento consagrado pela ANEEL e que está consubstanciado na nota técnica 384 da SFF, o atraso de até 10 dias do BMP pode ser caracterizado como infração de pequeno poder ofensivo, de modo que, na hipótese de o agente não ter sido autuado por idêntica infração nos últimos 4 anos anteriores ao da sua ocorrência, aplica-se penalidade de advertência. Em outras palavras, as disposições trazidas do artigo 8º da Resolução 63, aplicável aos casos de autuações motivadas por inadimplência no envio de BMPs, têm o tratamento assim mencionado. Assim, em que pese a EJAP nunca ter sido autuada por intempestividade no envio de BMP, o atraso superior a 10 dias afasta a possibilidade de conversão da penalidade de multa em advertência. Por fim, cabe avaliar a dosimetria da pena aplicada, aspecto a esse abordado pela EJAPI em seu recurso. Na época da lavratura do AI, abril de 2012, e da análise do pedido de reconsideração ocorrido em maio de 2012, a SFE adotava como balizador para fixação de multa os critérios estabelecidos na nota técnica 124. Com base nesse critério, chegou-se ao valor da multa de R$ 31.100, assim compostas.
12.440, relativo aos 27 dias de competência de 2013, e 18 mil referente ao envio de BMP de competência de fevereiro dentro do prazo do TN. De acordo com o parecer número 387, emitido pela PGE em 2012, a forma de cálculo das multas e infrações relacionadas ao envio do BMP, baseada na nota técnica 124, carecia de aperfeiçoamentos, de modo a alterar o fundamento condicionado da abrangência para a gravidade, promover a redução dos valores de penalidade segundo a proporção dos quesitos, eliminar o salário mínimo comparando para agregar o porte dos agentes, fixar pisos e tetos para a multa, estabelecer sanções diferenciadas por tipo e quantidade. E, além disso, instituir metodologia atrelada percentual de faturamento das empresas. Com base nesse diagnóstico, a SFF emitiu a nota técnica 384, sendo promovida uma ampla revisão dos critérios de fiscalização de penalidade de múltipla relativa à inadimplência e às inconsistências dos BMPs, do PAC, do RCP e do RIT. Diante desse aprimoramento, que foi alcançado, mostra apropriado avaliar a dosimetria da pena a que a EJAPI foi submetida à luz dos critérios da nota técnica 384. De início, importa destacar que na fixação da multa da empresa deve ser considerado os 5 quesitos estabelecidos no artigo 5º da resolução normativa 63. Apenas a gravidade, de modo o percentual máximo da penalidade de multa do grupo 3, inicialmente 1%, não pôde, no caso aqui tratado, superar a 0,2%. A metodologia constante da nota técnica 384 considera os seguintes aspectos. 1. Para envio antes da emissão do TN, aplica-se a multa de 0,001% da receita, observado o piso de 2 mil e o teto de 20 mil. E para envio após a emissão do TN, e no prazo deste, aplica-se a multa de 0,05% da receita, observado também o piso de 2 mil e o teto de 20 mil. Dos dois BMP objeto da autuação, e considerando o disposto na exposição do motivos do AI, o BMP de competência de setembro seria enquadrado no item 1 acima e o BMP de competência de fevereiro de 2011 seria enquadrado no item 2 acima, dado que o faturamento anual da EJAPI é de cerca de 22 milhões de reais, a aplicação dos percentuais resultaria no valor inferior ao piso de 2 mil reais. Logo, por ser dois BMP enviados intempestivamente, a multa que seria aplicada à EJAPI, conforme metodologia constante da nota técnica, alcançaria o valor de 4 mil. Valor esse inferior ao aquele calculado de 31.100. Independente do valor de que cada metodologia aqui mencionada gera, entendo que, diante do pleito de EJAPI, consubstanciado em seu recurso de revisão de dosimetria da pena aplicada, é devido à adoção de metodologia constante na 384, pois essa metodologia representa um efetivo aprimoramento em relação àquela utilizada na fixação do valor da multa constando no AI 37. Visto que a EJAPI realizou em 13 de setembro de 2012 o pagamento de R$ 35.612,61, correspondente à multa de 31 com os acréscimos de cargo moratório, a redução do valor da multa proposta nesse voto ensejará a devolução de parte do que foi recolhida pela empresa em favor da CDE. Do exposto e do que consta do processo, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Serra do Japi contra o auto de infração 37/2012, lavrado pela SFF, que aplicou penalidade de multa por ter a recorrente descumprido o disposto no item 6.2 do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, referente ao envio de informações nos prazos estabelecidos, e no mérito da parcial provimento, no sentido de reduzir a multa, constando o auto de infração 37/2012 para R$ 4.000,00, que devem ser atualizados nos termos da legislação aplicável. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer o recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Serra do Japi S.A. contra o AI 37/2012, lavrado pela SFF, que aplicou a penalidade de multa por ter a recorrente descumprido o disposto no item 6.2 do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, referente ao envio de informações nos prazos estabelecidos e no mérito dá-lhe parcial provimento, no sentido de reduzir a multa constante do auto de infração para R$ 4.000,00. Próximo item.